me derrubai, de eu ser alguém que tem a força de gostar de quem quiser. Contente. A Paula, minha técnica. Que eu adoro. E a gente dá-se muito bem a trabalhar. Estás a ver com esta encomenda? A minha querida Laura, amiga, já nossa. Olha, muito. Somos várias são as muito. Duas. Muito. Salve seja, que estamos lindíssimas, não é? Mas agradeço imenso por estar aqui. Obrigada. Paulo Faustino tem que ser homem por excelência. Deste teatro, amigo meu de coração. É a minha vizinha, a minha Flores, que veio também na biografia por causa de uma coisa que aconteceu, um bocadinho. Pronto, uma amiga do coração, estás a ver? Estão aqui hoje para eu ser um dia ainda mais feliz. Carmen Filomena diz poesia como ninguém. Eu, quando posso, vou ter com ela meus grandes amigos. E como hoje o dia mais social não podia faltar, senão levava um salário. Quem é que não conhece o Virgínio? Não parece? Essa mulher é fabulosa. Mas é o Ricardo Mesquita, um grande amigo meu. Ela é maravilhosa. E eu gosto muito de ti. E ele era muito amigo do Camilo. E a partir daí ficamos muito amigos. Quem é que não conhece o Virgínio? Com as suas crónicas de gastronomia que eu guardo religiosamente. Obrigada. Fernanda Costa, que nos vai dar a honra de dizer umas palavras sobre a minha biografia. Grande amigo já há muitos anos e eu estou muito, muito feliz por ele participar neste evento. Obrigada, Fernanda. Obrigada. Jorge Caritas, meu grande amigo, a esposa. Eu gostava que ele tivesse casado comigo, mas afinal, olha. E já li a biografia, vale a pena. É um livro fabuloso. Esta é a Vera, é a Dona Star, que ele chama-me ela. Fico a conhecer, para além da mulher, da atriz, do ser humano maravilhoso que é eu, Polónia, e de quem eu sou amigo e admirador. Uma mulher extraordinária, uma mulher fantástica. A grande dizer da poesia extraordinária. Obrigada por terem vindo na minha casa. Alexandra, honra-me com a sua presença. Estou tão contente. Porque eu vi a Amália, era fabulosa. Meu querido amigo Hilário Clima, que não podia faltar. O Oscar Alves, infelizmente, não está bem de saúde, por isso vejo, mamãe, um grande beijo. Jorge Rodrigues. Bom, a história entre mim e Jorge Rodrigues dava para ser um livro. Estou muito contente e feliz. É daí eu que finalmente lança a história da sua vida, que é riquíssima. E é um exemplo de vida para todas as mulheres portuguesas. Mais uma amiga do coração. Quantas as tem com bem feliz que estou aqui. O cucellato, hai capito? Tem um apelido italiano, mas não é portoguese. Obrigado. Mário Cortes, um grande amigo do coração. E até Carlos Vieira da Almeida, meu colega, fizemos um espetáculo junto, Casal Aberto, adoro, sou maravilhosa. Está cá, tinha que estar. O Eduardo Lute, o Lucas Lute.
Sónia Bettencourt. Não faltou o homem. O Rui, o Rui Castelar. Bem, a gente conhece-se há 50 anos, não? Virgílio, certo? Grande amigo, há muitos anos. Ai, Deus, é fantástico. Estou tão contente. Mas, conhecemos-nos através do Tiramisu. Grande amigo, é como se fosse o meu filho. Disse tudo. Este menino é o marceneiro, é o neto do Alfredo. E grande amigo teu. Nós fizemos as campanhas de dinamização cultural em 1975. Portanto, podes imaginar, não é? São coisas que não se esquecem nunca. Na Covilhã. Na Guarda. Na Guarda. Mas que bonito é ser mulher. Dar o beijo que eu puder a quem na vida me der o bem. De eu ser alguém que tenha força de gostar.